gente, eu sou a Luquinha. Eu sou a Luna. Hoje a gente vai contar uma história chamada Um Barulho Estranho. Bora lá. Um barulho estranho. Dudu e Bianca são irmãos. Eles vivem se metendo em confusão. Eita, gente. Certo dia, eles estavam dormindo quando ouviram um barulho estranho. Os dois acordaram assustados. Claro, né, gente? O nome da história é Um Barulho Estranho. Verdade. Bora lá. Dudu disse: vamos ver o que é. Bianca estava com muito sono, mas ela era muito curiosa e aceitou a ideia do irmão. Eles foram até o quintal em silêncio. Foi quando ouviram um barulho mais uma vez. Bianca ficou com medo. Eu não deveria ter saído da cama, pensou ela. Gente, ela é muito medrosa, mais do que eu. Eu tenho medo de barata. Bora lá. Dudu e Bianca aproximaram-se do portão com cuidado. O vento batia assustadoramente nas plantas. Eita, o que é? Será? Eles ouviram outro barulho vindo da rua. Gente, isso daqui já tá aterrorizante. Pelo amor de Deus. Os irmãos esconderam-se no jardim. O barulho tinha parado. Eles levantaram lentamente a cabeça e olharam para o portão. Quando foi, viu uma sombra. Eita, de quem será essa monstro. sombra? Ó, gente. Quem foi que sombra é essa, gente? Não pode falar. Mas era apenas o gato da Bianca. O gato olhou com espanto e correu pra dentro de casa. Ele é bem fofinho, gato. Que coisa linda. Que coisa mais linda. Para dentro de casa. Dudu disse com alívio: que susto, Bianca. Vamos dormir. E fim. Gostaram? Gente, esse foi o vídeo. Se vocês querem mais vídeo de história, é só deixar o like que eu conto uma que tem de verdade. Comenta aí no Instagram e nos segue no YouTube. No Instagram. Ei, gente, ó, se vocês querem mais histórias, eu trago as minhas, porque eu tenho de livros muito legais. Tipo assim, A Menina que Odiava Livros, muitas coisas. Vocês que comentam aí. A gente vai fazer o vídeo de Luft Luísa. Agorinha! Daqui a um segundo. Daqui a um minuto, na verdade, porque a gente vai dar o vídeo. Tchau!